novamente, então, a nossa próxima aula é a obtenção e qualidade do leite, onde a gente vai ter como tópicos da aula de hoje discussões sobre obtenção de qualidade, onde a gente vai focar boas práticas de ordenha, a legislação que rege a qualidade do leite no Brasil atualmente e falar um pouquinho sobre refrigeração. Então, o que é qualidade, né? Então, qualidade é aquele leite mais saudável, que eu tenha um valor agregado maior. E como que eu consigo isso? Então, um dos motivos principais seria essas boas práticas na ordenha. O que vem a ser isso? O próprio nome diz, né? São boas práticas que a gente pode ir tendo para que a gente chegue a um leite com menor contaminação bacteriana, que seja um leite mais saudável, que dure mais, né? Então, se alguém quiser seguir, agora a minha sugestão é que vocês pausem, assistam esse vídeo sobre boas práticas de ordenho, o que são isso, para a gente conseguir conversar depois já com vocês com uma certa base sobre isso. Então, pedi para pausar o vídeo um pouquinho e quando vocês estiverem prontos, vocês voltem a assistir. Voltando ao assunto, boas práticas da ordenha. Né? Então, locais limpos, de preferência, depende do tipo de leite, exige-se que seja a ordenha mecânica. Então, uma das coisas que a gente pode fazer é evitar a contaminação por mastite. E uma das coisas que a gente pode fazer é avaliar o teste do fundo de caneca. É um teste muito simples, é usar uma caneca com fundo escuro, como ilustra essa foto, onde a gente procura grumos, pus, até sangue, e isso seria indicativo de mastite. Então, o ideal é aqueles primeiros jatos que devem ser desprezados no início da ordenha, que já sejam feitas, como mostra a foto aqui, tirando desse jato já para o fundo de caneca escura e observar, então, se existe algum indício de que esse animal esteja com mastite. Anteriormente a esse primeiro jato, a gente deveria, então, proceder à correta limpeza, né, dos tetos do animal. Então, água clorada ou com algum outro higienizante, mas com baixa pressão para não machucar. Fazer, inicialmente, um pré-dipping. O que é isso? Então, ideal que seja uma caneca sem retorno, onde a gente ponha, então, uma solução sanitizante para desinfeccionar os tetos do animal. Evitar a transferência de resíduo para o leite, né, e que deslize a água pela teteira. A gente não pode lavar todo o úbere, então o ideal é que a gente lave somente os tetos mesmo, e depois é para secar. O ideal, embora pareça mais fácil, seria usar uma toalhinha macia. Mas o pano, ele vai ficar qualquer resíduo de micro-organismos que possa haver talvez alguma falha da limpeza anterior. Então, indica-se usar uma folha de papel, ao menos, onde cada um dos quatro cantos seja usado em um dos tetos diferente, ou, se possível, um papel para cada teto. Após a ordenha, é indicado fazer um pós-dipping, né? Então, dip seria mergulhar em inglês, então, pós-dipping. E uma sugestão seria usar nesse pós-dipping, além do sanitizante, também glicerina, que ajudaria a dar uma hidratada no teto da vaca, porque às vezes aquela rachadura de ressecamento que o sanitizante pode deixar, ele vai fazer uma microfissura, aquilo lá pode acabar entrando bactéria e resultar em mastite futuramente. E no final da ordenha, é muito importante que essa vaca não vá sentar. É importante que ela se mantenha em pé, né? Para dar tempo do esfíncter, aquele um buraquinho que tem no teto, se fechar. Porque senão, enquanto é logo depois da ordenha, que ele ainda está aberto, se esse animal se sentar em algum lugar próximo onde foi algum outro animal defecou, né? Então tem o risco de entrar aquele micro-organismo ou qualquer outra sujeira que possa ter ali com ele, algum micro-organismo que vá resultar de novo em mastite, inflamação no teto do animal. E eu vou sempre dizer vaca aqui, mas a gente vale para cabra, para ovelha, para qualquer outro animal que esteja sendo ordenhado. Então, as boas práticas, a gente busca o bem-estar animal, né? Então, essa foto, o animal está sendo massageado aqui, como naqueles massageadores de carro. Tem lugares que, se vocês procurarem no YouTube, tem muitos vídeos interessantes que mostram algumas salas de ordenha com música clássica, salas de ordenha com acupuntura, com ar-condicionado, até, né, num ambiente um pouco mais assim, nobre, eu diria. Mas a ideia é assim, que o animal esteja confortável, né? Esteja
um ambiente tranquilo para ele, não esteja estressado. A higiene, então, é fundamental, a gente viu nas boas práticas. E a linha de ordenha. O que é a linha de ordenha? Então, a gente comentou fazer o teste do fundo de caneca para ver se tem mastite. O animal, o ideal seria que a gente ordenhasse primeiro todos os animais saudáveis. E se no teste de fundo de caneca a gente pegar um indício de que ele possa ter mastite, o ideal seria encaminhar ele para uma linha assim, onde depois dos saudáveis seriam os animais que teriam suspeita. E por último, os animais que realmente estão com mastite. E dentro dos que estão com mastite, caso tiver algum mais grave, que então seja numa ordem, ele seja ordenhado pelo final. Por quê? Para evitar que logo no início algum animal que tenha mastite fique algum micro-organismo e recontamine todos os animais saudáveis que venham a ser ordenhados naquela mesma teteira durante a ordenha. Embora seja muito recomendado que seja lavada a teteira na troca de cada animal, às vezes se torna um pouco difícil de fazer no dia a dia. Então, agora, além das boas práticas, tem a qualidade do leite. Então, o que é qualidade? Seria, então, a gente vai avaliar a qualidade pelas análises que ela apresentar na hora que ela chegar na plataforma, né? Então, a gente teve a primeira legislação sobre isso no Brasil, foi a normativa 51, e essa normativa 51 foi lançada em 2002, com validade até 2012, onde começou a ter limite para contagem bacteriana total, que é a contagem de células somáticas, né? Então, contagem bacteriana total, o próprio nome diz, quanto de bactéria tem. Células somáticas geralmente está associado a uma infecção, que no caso de animal sendo ordenhado, quase sempre relacionado à infecção no teto, embora não necessariamente, mas maior parte das vezes sim, que é a mastite. Então, existe um limite para a contagem de bactéria total, que é o CBT, e o CCS, que é a contagem de células somáticas. Mas quando essa legislação estava quase para entrar em vigor, maior parte ainda, principalmente no Brasil, não estava ainda conseguindo se adequar totalmente a ela. Então, foi lançada uma nova normativa. Lembra que eu disse que ela iria terminar e deveria estar totalmente em vigor em 2012? Então, a normativa atual foi lançada em dezembro de 2011, pouquinho antes de expirar a normativa 51, e ela é que está regendo ainda a qualidade do leite no Brasil. Tivemos novamente limites para a contagem bacteriana total, contagem de células somáticas. Para saber mais sobre contagem de células somáticas, a ligação com mastite, eu indico esse artigo, embora eu não vou pausar aqui o vídeo para vocês lerem, porque não tem essa necessidade aqui de continuar entendendo o assunto, mas fica uma dica, quem puder, seria interessante. Existem, além, claro, do teste do fundo da caneca, testes um pouco mais precisos, como o California Mastite Test, que é um teste onde a hora que ele vem já, claro, no, em quatro, né? Simulando então os quatro tetos do animal, e depois que você achar um jato em cada um desses círculos, você acompanha pela tabela, como mostra aqui na nossa figura, e conforme a variação de cor que ela vai apresentando, ela indicaria um nível mais acentuado de mastite. Essa legislação, ela traz também especificações para leite fluido normal ou leite tipo A, onde a gente vê, então, o mínimo de gordura que precisa ter para ser um leite integral, mas pelo menos na plataforma, quando eu recebo que ainda não sofreu nenhum desnate, ele teria que ter um mínimo de 3%. Uma acidez, que em ácido lático seria entre 0,14 e 0,18, que é uma análise de titulação, ou poderia ser por graus Dornick, que é aproximadamente entre 14 e 18. A densidade relativa do leite, com densímetro, uma quantidade de proteína, ele, claro, teria que ser estável à prova do Alizarol, que é uma prova que indica resistência a tratamento térmico, entre outros fatores. Então, aqui a gente vê assim, então já tem o que seria a qualidade, o que a plataforma que vai receber esse leite vai pagar pela qualidade ou não, né, do que ela está recebendo. A análise de acidez, por exemplo, é uma análise muito simples. A acidez, ela não surge espontaneamente no leite, geralmente são bactérias acidoláticas que vão fazendo fermentação, produzindo ácido, e por isso a acidez aumenta. Então, um alto acidez no leite indica uma prevalência mais alta de acidez do que deveria haver inicialmente, geralmente relacionado com falta de higiene. O teor de gordura também é uma análise que é feita para avaliar, então, o leite, como a gente falou. E esse teor de gordura, depois dele estar dentro da indústria e ser processado, ele pode ser desnatado ou não.
O leite integral, ele precisa ser vendido com mais de 3% de gordura. O leite desnatado com menos de 0,5% de gordura. E o semidesnatado, qualquer coisa que tiver no meio. Então, embora algumas indústrias fixem o valor para leite semidesnatado, elas poderiam tranquilamente não fixar e vender entre essa faixa de 0,6 a 2,9, que nem é integral e nem é o desnatado. E a única coisa que difere, então, nessa classificação tradicional é o teor de gordura. O leite bem seco que a gente via antigamente, eles foram excluídos pela essa normativa 62. Então, hoje em dia, a gente tem o leite simplesmente, né? Então, nessa foto aqui, a gente tem o leite, um exemplo de uma marca comercial brasileira, onde antes ele dizia leite pasteurizado tipo B integral, e agora ele diz leite pasteurizado integral, desnatado ou semidesnatado, né? Então, não tem mais B e C no Brasil. Ou ele é leite A, ou ele é leite normal. Para ser leite A e ter essa designação especial, ele precisa ser processado e resfriado na própria fazenda. A ordenha precisa ser necessariamente mecânica. Agora, é obrigado, então, esse leite ser refrigerado logo após a ordenha, independente de que tipo de leite ele seja. E essa refrigeração, ela ajuda a prolongar a vida útil do produto, porque a maior parte das bactérias crescem em ambiente 35 graus, 30 graus, 25. Então, o refrigerante, refrigerando, eu retardo o crescimento. No entanto, nem todas as bactérias agem assim. Existem algumas bactérias que são psicotróficas, que crescem no frio. Então, eu vou pedir para vocês pausarem o vídeo, lerem esse texto sobre psicotróficos em leite, qual seria o problema deles, e a gente volta daqui a pouquinho. Então, retomando o nosso assunto, então, após essa leitura sobre o que são os psicotróficos, então, refrigeração resolve tudo? Não, porque justamente vai favorecer o crescimento dos psicotróficos, né? E qual é o problema, então, do psicotrófico? Depois, quando eu fizer uma pasteurização, não vou eliminá-los? Provavelmente eu sim elimine, mas o problema maior é as enzimas que eles produzem. Então, se eles conseguirem produzir bastante enzimas, essas enzimas são proteolíticas, são lipolíticas, então eu vou fazer um queijo, a proteolítica vai destruir toda a minha teia do queijo, vou fazer um lipolítico, vai destruir a gordura. Então, são essas enzimas, elas existem normalmente no leite, mas elas não são termorresistentes. E as que os psicotróficos produzem, elas são mais termorresistentes, então elas degradam muito mais o produto. Então, muito obrigada pela aula de hoje. Nos vemos na próxima aula.